Bem, estamos aqui a convite, com o gentil convite feito pela Fundação Perseu Abramo, numa oficina que discute propostas e diretrizes para o desenvolvimento de Alagoas. Então, a nossa participação aqui é contribuir com esse debate, já que o Partido dos Trabalhadores, na sua sessão local, está iniciando um debate para contribuição, né, na formulação dessa proposta do governo, dessa frente ampla de oposição. E nós estamos aqui para colocar algumas questões e mostrar como foi a evolução desse debate em Alagoas, que desde o ano passado ela iniciou-se, e como é que foi esse processo de transição, de formação desse programa e dessa proposta que vai ser entregue primeiramente ao Tribunal Regional Eleitoral e, em seguida, ampliado o debate com a sociedade alagoana e com os partidos da coligação e, é evidente, com a participação ativa do Partido dos Trabalhadores.